TV, Billy Crow aqui, grande honra, ao vivaço, fazendo Zone Primeira, banda grande, de uma grande, eu diria, de uma grande personalidade, né, pra ser mais sincero a respeito desses caras aqui da Billy Crow. Eu acho que os caras têm um carisma foda e é isso que eu acho que é importante pra uma banda de rock, velho. Obrigado. Eles botam a força, toda a história da vida deles nesse som, velho. Isso é muito importante, velho. A subjetividade da banda. Você sente que tem alguém por trás, pensando e sentindo e botando para fora, através das letras, das guitarras. É isso aí. Grande som. Parabéns, Billy Crow. Obrigado. Bem-vindo. Obrigado. Me fodei. Vamos fazer mais som. Vamos. Das 8 às 9. Quem quiser participar, manda WhatsApp pra gente, pode fazer pergunta, pode pedir pros integrantes da banda ficarem nus aqui, pode batizar nome de música. Bom, enfim, sintam-se à vontade e participem pelo WhatsApp através do 8416-9945 ou pelo Twitter, pela hashtag VandexTV. Qualquer mensagem pelo Twitter que tiver VandexTV, a gente vai ler, vai aparecer embaixo nessa janela aí que você está assistindo, ok? E pelo WhatsApp é 8416-9945. Billy Crow aqui, grande honra, fazendo som de primeiríssima, poderoso rock and roll baiano de primeira, velho. Vamos nessa. Agora é com das 8 às 9, vamos. Eu tô cansado de fazer nada. Sentado se vai, vou da madrugada. Quando amanhece, não é diferente. Não saio da cama, não ando pra frente. We'll be right back.
meu café tá na mesa. Antes que pense no jantar, quero motivos pra levantar. Aqui ao vivo, direto de Plutão, grande honra. É isso aí. Eu quero logo saber de cara a origem desse nome, velho. Quem foi que teve a grande ideia de batizar a banda com Billy Crow? Com certeza o mais sequelado dela, né, velho? Porque depois dele. Ele vai explicar aí, né, de onde veio a ideia dele. Foi Vitor? Quem foi? Quem você acha que é o maluco aí? O Rugolo da Alanesa. Ah, ele lá. Rapaz, encosta no microfone aí. O nome da banda surgiu quando eu estava saindo da faculdade à noite e estava no caminho. No caminho tinha um outdoor grandão do Rock Concha. Tava rock and roll e mais alguma coisa falando sobre o Rock Concha que ia rolar. Aí eu peguei o roll e do nada eu achei o nome Billy, que em outro lugar, acho que foi em um livro, alguma coisa assim. Aí eu peguei e juntei Billy que roll com roll, pra deixar Billy que... Uma cara de rock and roll. Essa foi a ideia. Foi um recorte. Foi um recorte maluco mesmo. Tá ali. Só que a gente falou, não, a gente vai mudar, a gente vai mudar. Fizemos 1, 3, 4, 20 shows aí, a gente não mudou até hoje. Já pegou, meu filho, agora é tarde. É, agora já foi. Né? Ah, agora, tá, agora é Billy Crow. E vocês são da onde? Vocês são daqui de Salvador? Vocês são de Camaçari, Lauro de Freitas? É, Vitor e Rúgulo são de Lauro de Freitas. Eu moro aqui em Brotas, ali em Luiz Anselmo. E quanto tempo vocês estão tocando junto com essa formação? Um ano e meio agora. Um ano e meio. Desde dezembro de 2013. É, no finalzinho de dezembro a gente fez a banda só pra... fez nosso primeiro show em janeiro de 2014. Foi o primeiro show da gente, foi no Verão Coca-Cola. No festival. Isso. A gente fez uma votação lá que passamos noites e noites, viramos noites e noites votando em nós mesmos. pra gente ganhar lá o negócio. A gente ficou vocês terceiro... amam a própria banda, né? Isso é fácil. É porque se a gente não ama, quem é que vai amar, né, cara? Porra, é foda. É isso aí, grande honra. Billy Crow, a nova geração do rock baiano aqui, de primeiríssima. Botando pra foder aqui dentro da Vandex TV. Vamos mais uma? Vamos fazer som, né, velho? E lembrando, quem quiser participar, vai no seu WhatsApp. E manda uma mensagem pro 8416-9945, 8416-9945, e a gente vai ler aqui, pode mandar mensagem, pode fazer pergunta, sacou? Lembrando que se tiver 10 mensagens pedindo para algum integrante ficar nu, o cara vai ter que ficar nu aqui, não, porque os fãs pediram, 10 tweets não são uma coisa que se pode menosprezar nessa nossa era cibernética. Então vamos respeitar a opinião pública, a voz do povo é a voz de Deus. É justo. Vamos lá. Ok, oh, Billy Crow aqui ao vivo. Das 8 às 9. De novo. Oh, perdão, só mais uma vez. We'll be right back.
várias perguntas aqui. Bom, vamos começar pelo nosso amigo aqui. Que tá. Aí, irmão, tô assistindo ao show da Billy Crow e eu gostaria de saber o que o Ariel faz pra manter esse cabelo. E de quebra, queria saber onde a banda pega inspiração pra compor. Qual é o nome? Massa, agora não mandou nome, manda o nome aí. Pode falar o nome, pô, aí fica foda. Então, primeiro nome do seu shampoo. Vamos lá. Depois, onde você tira inspiração? Provavelmente do cabelo. Não. O cabelo. Cola no microfone, cola no microfone. Então. Do shampoo, é 3CM. Quem é essa alma escrota que tá perguntando aí? Eu quero saber o nome. O shampoo é 3CM? Deve ser orelha, filho da puta. Pera aí, deixa eu saber quem é. Tá escrevendo. João. Ah! É a alma escrota. Filho da puta. Ô! Oh. Perdão. Filho da puta mesmo? João escroto mesmo? É 3CM? Hidratação profunda, porque... 3CM? Pra compor, velho, é um processo bem complicado. É a chatice do cacete pra compor, porque eu tô sempre fazendo coisa nova, só que é aquele negócio, né? É que nem o Gregório do Vivier falou uma vez, né? Ele lê o Fernando Veríssimo, pensa no Fernando Veríssimo e esquece que é do Fernando Veríssimo. Então eu faço muita coisa, tipo, baseado no que eu escuto, e aí vou pensar depois de porra, tem uma música que já é assim, fodeu. Eu diria que é um cabelo inspirado em Roger Daltrey, do The Who. É verdade. Boa. Misturado com a cara de Bob Dylan. Robert Plant. Com o toque de Robert Plant depois da chikungunya. Pronto, tá. Aê! Compor esse negócio é bem complicado, velho. Porque tanto que no começo da banda saiu muita música, só que agora tá cada vez pior pra compor, velho. Tá bem ruim mesmo. É, o negócio tá pegando. Tem mais pergunta aqui. Pergunta a eles quando vão voltar a tocar o hit Ninguém Me Aguenta Mais. É o Faustino Menezes. É outro que eu quero mandar se fuder. Faustino, vá se fuder, porra! Então, daqui a pouco. Manda um abração pro Faustino. Faustino, ele tá te ouvindo, porra. Não Faustino, precisa falar. Onde é que manda, tá? Xinga ele aí, vai. Faustino, um abração, cara. Você mora aqui no meu coração. Faustino, futuro Billy Crow. Temos uma outra banda que eu toco bateria lá também. É a Orquestra Voadora do Sargento Pimenta. Inclusive, nessa. Faustino. Fazendo aqui. Tem também outra pergunta aqui. Pera aí que... É, um abraço. Billy Fuck Roll. Pedro Vilas Boas mandou um abraço. Abração, outro irmão aí. Essa música que a gente acabou de tocar, ele compôs comigo a letra. Zero Cal. Zero Cal, famoso Zero Cal. Tem outra pergunta aqui, ó. Quero que eles cantem Aqui no Ócio. Esses garotos são foda. Júlia. Boa, Júlia. Grande abraço, Júlia, lá de Camassa Hell City. Que mora no meu coração também, grande pessoa. Júlia participando aqui, obrigado pela pergunta. Vamos tocar também aqui no Ócio já. Tem mais uma aqui, ó. Vitor, gostei muito. Quanto tempo de banda? Vitor, se declare para a Lana, sua namorada, e dizendo te amo, amor. Aê, Vitor, lá, ó. Vai rolar. Declaração aqui na Vandex TV. Toque de amor. Toque de amor da Vandex TV. Te amo. Ó o blues. Cola no microfone e fala pra sua gata aí, vai. Cola no microfone e diz o que vem do coração. Qual foi a pergunta primeiro? Não é uma pergunta, ela tá pedindo pra você se declarar, ó. Vitor, se declare para a Lana, sua namorada, dizendo apenas te amo, amor. Te amo, amor. Aê! A banda aí, todo mundo junto. Ele falou que se tiver coraçãozinho, tá expulso. Ó, que categoria, tocando Led Zeppelin ao fundo. Since I've been loving you. É. Vamos lá, mais um som aqui. Pela participação, gostei muito. Obrigado pela galera participou mesmo. A gente encheu vários, o saco deles. Várias, né? Perguntas rolando. Pedro, né? Vitor. Oh, Vitor o quê, rapaz? Camila, né? Todo mundo aqui fazendo perguntas e participando ao vivo. Valeu. Mande aí pelo seu WhatsApp uma mensagem pro 8416
9945-8416-9945. Ou vá no Twitter pela hashtag VandexTV. E pode participar aqui. Vamos nessa, vamos fazer som. O nome dessa música é A Pedida Agora Aqui Nosso. Eu gasto
quando tu sair, só apaga as velas. Esqueci a letra. Minha verdade, veneno doce. TV, Billy Crow aqui, som da pesada aqui, grande honra, participação da nova geração do rock baiano aqui, jogando duro, fazendo som e respondendo as perguntas da galera, interagindo aqui ao vivo. Tem uma pergunta aqui que é do Pedro Vilas Boas. Pode mandar. Pedro perguntou assim, Pedro Vilas Boas, obrigado, vamos fazer a sua pergunta agora, pergunta a eles sobre a influência do Disturbed no som deles. Eu posso mandar esse fuder também? Porque tá merecendo. Esse é... Esse Pedro... Ele é o único fã de Disturbed na face da Terra. Mentira, tem um cara lá no trabalho, lá na rádio, que também gosta. Mas é só eles dois. Fora eles, não gosta mais ninguém. Ele tá feliz. Então o Pedro perguntou e tá respondido. Agora tem mais perguntas aqui. Qual foi... peraí, deixa eu ver quem é. Faustino de novo. Ariel, qual foi a noite mais crazy da história da Billy Crow? Mais crazy. Poxa, eu acho que... Não foi uma noite, foi uma tarde. Cola no microfone aí e fala. Não foi uma noite, foi uma tarde. Um evento que Rúgulo organizou, né? Junto com... Tinha umas outras bandas lá, o Circo Litoral, o Cartel Strip Club e a Riverman, lá de Camaçari, que teve aqui semana. E foi aonde isso? Foi lá no Irish, né? Ele organizou uma matinê, chamou o pessoal, só que, cara, eu passei da conta na bebida. E aí, a gente, porra, né? Se eu bebendo, aquele escolitrão, um negócio fantástico que inventaram, velho. Não, puta que pariu. E aí, a gente bebendo, daí eu cheguei uma hora que eu já tava mais pra lá do que pra cá, cara. Deu cacete, fodeu muito, velho. Aí eu falei, velho, eu vou tirar um cochilo dentro do carro. Aí, beleza, fui lá, tomando. Daí, porra, tava muito quente dentro do carro. A gente saiu, eu saí dentro do carro, deu caramba, velho, tá muito quente aqui. Não. Você saiu do carro porque eu chamei que a gente já ia... Isso, a gente ia tocar. Daí, Rúgulo chamou, a gente ia tocar. Aí eu tava muito louco já. Daí, porra, velho, vou esperar um pouco, não vai dar horário agora, não. Essa banda, outra banda tá tocando, não tô nem aí. Aí eu subi no capô do carro, no teto do carro, e dormi em cima do teto do carro. Até o show começar. Quem veio me salvar foi Fofo, da Declínio. Aí Fofo, velho, Ariel, acorde que você tem que tomar um energético. Seu show vai começar, você vai vomitar. Eu, não, tô bem. Tava bem porra nenhuma, tava muito mal, velho. Aí ele chama, Ariel, a gente vai tocar. Deu caramba, velho. Eu desci do carro assim, meio tonto. Rasguei a bermuda descendo o carro, né? Aí nessa que eu rasguei a bermuda, eu falei, cara, minha mãe vai matar já, né? Não tem problema. Daí desci do carro. Meu irmão foi lá, me deu de Natal, cara. Aí desci do carro, fui lá dentro. Daí eu cheguei pra Faustino, esse que mandou uma mensagem agora. Deu Faustino, meu. Eu não estou na minha melhor situação, Faustino. Faz o seguinte, toma minha guitarra, toma os 7 pedais, monta tudo pra mim.
Aí, pô, ele montou, deu rúgulo, você coordena o set hoje porque eu não sei de nada. Deu, errei. Eu errei letra, eu errei nota, aí eu errei pra caramba. Aí no final a gente tem uma música que é bem psicodélica, viajadona, assim, né? Daí eu falei, velho, daí a gente tocou. Aí eu deitei no chão do palco e dormi de novo, velho. No palco? No palco, velho. E a outra banda, é essa, e a outra banda querendo entrar, velho. Aí, puta merda, daí a outra banda querendo entrar, daí. Aí eu vejo o Faustino batendo na minha cara. Ariel, corre! Cara! A Ciclo Litoral tá querendo entrar, velho. Bora que vocês estão atrasando o cara. Tem que entregar o Irish logo. Deu puta que pariu. Eu tô dormindo, velho, no palco. Daí ele arrumou tudo pra mim. Voltei em casa, vomitei, açaí pra cacete. Foi foda, velho. A noite foi de um fracasso total. Foi do caralho, velho. Foi muito bom. Muitas emoções na mesma noite, foi né? Foi rock and roll pra caraca. É isso, que fudeu, velho. Agora tem mais uma pergunta aqui. Manda. Safira. Como fora. Vocês se conheceram? Porra. Safira, amiga da namorada de Vitor. Tá aqui, ó. A namorada de Vitor tá assistindo com Safira. Então, pense muito bem o que você vai falar. Não pode dizer que foi no Brega. Não, não foi no Brega. A gente não tinha idade pra isso, né? A gente não tem. É porque novo, agora né? Tem, né? Agora não, tem idade já. Pra você ter ideia. É isso que você tá querendo dizer. Eu tenho 18. Vitor tem 18. O único velhaco dessa banda é Hugo, tem 20, cara. Rúgulo tem 20 anos. Rúgulo é pai de família, ele tem 10 filhos na ilha. Matusalém do Rock Baiano. Matusalém do Rock Baiano, grave este nome. Então, conhecer foi assim. Eu conheci Rúgulo há muito tempo, tipo, acho 2011, né? Um negócio assim. Eu conheci Rúgulo em 2011, ele tinha uma banda com outro amigo meu, que é porra do coração também, chama Rick. E aí a gente se conheceu, ele deu água pra gente lá, ele tava pegando barba e a gente ficou amigo. Aí eu entrei numa banda com ele, durou, porra, muito pouco, e aí a gente saiu. E aí, Vitor conheci no ensino médio, foi no primeiro ano do ensino médio. Aí a gente nos falava até muito, até no segundo ano, daí acabou uma banda que eu tinha, daí eu fiquei, porra, querendo tocar de novo, chamei Vitor, ele me deu o PlayStation 2 pra ele, ele deu o PlayStation 2 dele pra mim, eu dei um baixo que eu tinha pra ele, e aí a gente formou lá a banda. Depois a gente encontrou o Rúgulo no mercado, a gente falou que queria tocar com ele, ele disse que também queria. Não, eu tava de pausa do Cartel Strip Club na época, que a galera tava se ajeitando, aí eu entrei na Billy. Que eu e ele não saiu mais, né? Ele não vai sair, porque se sair ele tá fudido. É só isso que eu tenho a dizer pra ele. É uma indireta, viu, Descrema? Se tu sair, você tá fudido, meu irmão. Eu tô fudido. Mas é isso, velho. É bem coisa de colegial mesmo. Aquela história bem clichê de banda. Eu quero saber também uma outra coisa. É uma dúvida aqui do Helbert Oliveira. Não, irmão de Hugo. Meu irmão. Helbert quer saber o seguinte. A família dos nomes exóticos. Quando eles vão ensaiar novamente na casa de Hugo... Então, lembro-me das tardes barulhentas e instigantes ao rock seco. Como assim rock seco? Era um rock seco, porque a gente era ruim. Caralho. A gente é ruim, ainda não cheguei no momento de dizer... Era porra. Ruim, era. A gente não, velho. Ainda não cheguei no momento de dizer, porra, a gente tá tocando do cacete. Eu sempre reclamo da gente. Eles não reclamam, mas eu tô sempre reclamando. Eu acho que herdei isso do meu pai, a chatice perfeccionista dele, assim. Meu pai é um extremo perfeccionista, é uma qualidade do caralho dele. Mas, pô, velho, a gente é ruim de ensaiar lá, porque o equipamento é ruim pra ensaiar, daí a gente paga um pouquinho a mais no estúdio lá, a gente... Tem que pedir um auxílio via internet pra essa galera que tá assistindo, fazer se vocês quiserem aí, eu vou fazer um aqui, ó. Uma vaquinha. Se vocês quiserem doar... Atenção, quem quiser contribuir pra banda fazer um show... na casa do Rugolo, pode mandar e-mails. Pronto, mande e-mail, cara. Pra onde? Aí. Qual é o e-mail da banda? É um bilic roll, é um bilic de um bilical, só que é um bilic roll arroba gmail.com. Um bilic roll arroba gmail.com. Esse é o contato da banda. Bilic roll já tinha, eu tinha que botar alguma coisa. Vou ler um bilic. É. Gostei. De um bilical, aí meio que somou essa força. Então, se você quiser ótimo. Ajudar a banda Billy Kihou a comprar um amplificador decente pra gente tocar guitarra, tipo um Twin Reverb da Fender, esse maravilhoso amplificador que tem aqui, você vai lá, a gente manda uma mensagem no Facebook. Doações. A gente aceita doação, a gente aceita... Vamos fazer um crowdfunding aqui da banda. Vamos fazer um crowdfunding lá, vamos fazer um... Ao invés de lançar um álbum, a gente só quer comprar um amplificador. Então pronto, quem quiser ajudar a banda, já sabe, manda pro e-mail umbilic.com. Correto.
Então vamos fazer um crowdfunding aqui ao vivo. Valeu pela participação, Helbert Oliveira. Vamos de som. Valeu, irmão. Grande som aqui, Billy Crow. Nova geração do rock baiano aqui ao vivo. Grande honra. Mandex TV. Essa música é Flores. É um, também, vamos falar assim, é uma das mais recentes. Eu fiquei cego enxergando demais, pois com você só dava passos pra trás. Fui enterrado em um mar de rancor, só porque que senti o gosto de amor. Desci escadas e bati a porta, coloco flores e te faço de morte. Quero um abraço, mas não sei de quê. Eu estou só, mas não me falta ninguém. TV aqui, grande honra, Billy Crow fazendo som, respondendo pergunta, de fuder, velho. Eu quero agora, eu vou fazer uma pergunta agora, muito séria pra banda. Vamos lá. Eu quero saber que se, uma coisa, se tudo der certo, a Billy Crow consegue ficar muito conhecida, muito famosa, um reconhecimento, uma unanimidade, eu diria, no rock, não só brasileiro, como mundial. Eu quero saber qual é o sonho que o Ariel tem, que todo esse sucesso vai proporcionar. Porra. Vamos lá, Ariel. Qual é o seu sonho maior depois que ficar famoso? Eu não sei, cara. Eu vou falar a verdade. A galera fala, tem um negócio bem interessante que eu penso sempre. A galera fala, ah, mas você começou a banda para isso, para as bandas já conhecidas, né? Ah, não, a gente começou na brincadeira, a gente não tinha pretensão. Cara, eu vou falar um negócio. Eu acho que é mentira pra essa galera que tá famosa aí. Como é, sempre tem a pretensão, velho. Você tá a sua pretensão é comer a Jennifer Lawrence? Pô, a Jennifer Lawrence não, eu acho ela. Mas a Lana Del Rey, nossa senhora, eu sou apaixonado. Aê! Então tudo, não, cara. Que... Lana Del Rey. Não, mas uma ambição. Scarlett Johansson. Porra também, eu vou pro caralho. É foda. Velho. Aí. Aí, falou sério. Mais uma coisa que eu tenho vontade mesmo, sem viadagem, não é coisa de... É coisa de fã mesmo, puta que pariu. Eu quero conhecer o Jimmy Page antes dele morrer, velho.
Você é uma pessoa que eu tenho muita vontade de conhecer. Eu vou lhe dizer que esse cara aqui que vos fala, Vandex, viu Jimmy Page, falou com ele no aeroporto de Salvador. Isso é verdade. Puta que pariu. Eu juro a você. Eu não sei o que eu faço em encontro, cara. Ele tava aqui. Ele vinha aqui pra Chapada Diamantina. Chapada Diamantina. E aí ele devia estar ou chegando ou indo, eu não sei. Eu tava no aeroporto e tava na fila. E aí ele tava lá, o velhinho, todo enrugado. Uma cara de tartaruga da porra, branco, todo enrugado. Pra cacete. Na fila lá, esperando a porra lá pra poder pegar o avião dele. Meu pai, eu acho que viu ele tomando água de coco ali no, na, no, no, naquelas, ali na Maralina, perto da Maralina, onde tem o Lago das Baianas. É possível. Ele disse, passou, tava passando, voltou um trabalho, alguma coisa assim, disse que viu lá. Se eu não me engano, é final da década de 90. Ele morava aqui. Não. Ele comprou, dizem que ele comprou um sítio lá em... Acho que foi em Lençóis. Foi lá em Lençóis mesmo. Que ele tem um negócio de água lá, e aí fez uma casa. Ele era casado com uma argentina. Isso. E aí ficou um tempo aqui, realmente. E muita gente viu. Eu vi no aeroporto, mas não fiz som. Não, não foi um encontro musical, artístico. Foi um encontro... Não, mas o Jimmy Page é do cacete. É foda. É uma lenda viva, realmente. Pra caralho. E você com essa cara de Robert Plant, do sertão. Vai fazer uma bela dupla, né? Eu de guitarra base aqui. Por que você não... Se você encontrasse Robert, você ia falar o que pra ele? Robert Plant? É. Cara, eu não sairia palavras da minha boca. Mais ou menos. É o Jimmy Page e o Rob Krieger, cara. São dois caras que se eu encontrar assim, puta que pariu, velho. Você empurra pra ver se vai passar pela parede, né? Pra ver se é uma entidade ou é um ser carnal de verdade. Se eu ver o Rob Krieger ou o Jimmy Page, vai ser são duas pessoas que eu vou pirar bastante. Você preferia ver o Robert Krieger, o Robert Plant ou a Scarlett Johansson peladona? Eita! Não, é a dúvida cruel. Não, mas eu acho, ó... Porra, os caras estão perto de morrer, velho. Os caras estão com 70 e poucos anos. É verdade. A escala de Hansen ainda tem nova, muitos, né? Anos. Porra, velho. Ainda dá pra eu ficar famoso. O cara charlou mesmo agora, viu? Menosprezou a Scarlett Johansson. Isso que eu quero ver, velho. Scarlett, if you are watching, I love you, girl. You are amazing. Scarlett é fã da Vandex TV, cuidado, viu? Pode dar certo. É isso aí, Billy Kihou aqui contando seus sonhos, suas pretensões. Vamos de som? Depois da fama que o rock vai lhes proporcionar. Billy Kihou aqui ao vivo, mande mensagens pelo WhatsApp 8416-9945 ou pelo Twitter, Vandex TV. Pela hashtag Vandex TV. É isso aí. Essa música nova, sem sacanagem nenhuma, a gente fez ela ontem. A gente gostou dela. Ela é meio diferente do que a gente toca normalmente. Acho que até tá querendo viajar nos negócios diferentes. Então a gente vai tocar ela aqui. Eu espero que vocês gostem também. Porque... Tem uma pergunta aqui também do Pedro. Esse Pedro é uma alma escrota, viu? É uma alma escrota pra caralho. Ele tá falando assim, pergunta a Vitor o que ele mais usa, Huey ou Mr. Brownstone? Bora, Léo da Estronda, responde aí. Nem os dois. Então tá respondido. Vitor, manda mais perguntas aí desse tipo aí pra galera. Vamos lá. We'll be right back.
de um imã. Onde eu fico, preso por semanas. E esse buraco se cava para cima. Eu continuo sendo essa pessoa estranha. Aqui de primeiríssima e interagindo aqui com a galera ao vivo. Eu gostei dessa letra aí. Eu continuo uma pessoa estranha. É verdade. Preserve a sua estranheza. Ela é seu maior patrimônio, a sua maior riqueza, a sua maior identidade. Mas fundo, quero saber de onde é que veio a ideia dessa música e de alguma outra, de onde é que você normalmente se inspira para escrever tão belas poesias. Primeiramente, que essa é no mais no banheiro, uma... não? Essa é mais uma das músicas. Cola no microfone aí e fala com vontade. Essa é mais uma das músicas da gente que possuía uma outra estrutura, totalmente diferente. E a gente acabou desfazendo da música, da melodia toda. E a Ariel aproveitou só a letra e colocou nessa música. E a gente já fez isso com várias outras. Ou troca a letra, ou troca a melodia, ou junta duas músicas em uma, a gente sempre faz isso. De foder. E é no ensaio que rola essas ideias? É no ensaio. Na verdade, o processo de composição eu faço em casa. Isso é que eu acho que quase com todo mundo. Eu faço em casa uma melodia, aí eu mando no WhatsApp pra Vitor. No WhatsApp? No WhatsApp. Eu mando no WhatsApp pra Vitor, pô, ficou legal. Daí eu vou alterando, chego no ensaio. E acaba que não sai quase nunca aquilo que a gente fez, que eu fiz certo, porque chega o psicopata que muda, chega a Vitor também dá umas outras ideias fantásticas, então... Quero respeito, né? É muito bom esse processo de composição. De foder. Sobre a resposta da letra, que você perguntou antes, eu sei, velho, você já escutou Wild Thing, a versão do Jimi Hendrix? Wild Thing. Isso. Tipo, a letra dessa música era uma cópia barata. Tipo, era assim, ó, velho. A música era assim. Só que, porra, plagiei total do Jimi Hendrix essa música. E aí... Pô, não, velho, não tá legal. Sobre a questão da letra, eu acho que é uma coisa que...
todo mundo passa por esse negócio. Porque você pode estar, por mais que você esteja amando, né? Porra, uma maior coisa muito forte, né? Você se perde, literalmente. Por mais que você esteja amando, só que nem sempre rola a reciprocidade, né? A questão de você também ser correspondido, mas de uma forma intensa, da mesma forma que você está falando. Tanto que eu falo que eu continuo no teto do buraco, né? No teto do buraco? No teto do buraco, porque esse buraco não cava para baixo, porque não é uma coisa ruim. O teto do buraco é uma coisa boa, literalmente. Eu uso muito esse negócio dessas metáforas, assim, subjeções. Tanto que eu tomei um chamão do professor de faculdade de oficina de leitura e escrita, dizendo que eu sou uma pessoa extremamente abstrata. Viu aí? Psicodélico, eu diria. Então, essa questão de você querer amar, mas não conseguir amar. Eu acho que é a questão dessa... Porque amor só é amor quando tem os dois. Não então, já que a gente está falando de amor aqui, tem uma pergunta que eu acho que vale a pena. É da Safira de novo. Safira está fazendo cada pergunta aqui picante, meu amigo. Safira pergunta... Com quantos anos cada um perdeu o BV? O BV. Eu tinha 17. Quando ele deu o primeiro beijo? Rapaz. Rúgulo é precoce. Rúgulo ainda não perdeu. Rúgulo é precoce, eu tô ligado. Eu era bem molecão mesmo. Ele pegou a irmã que tava dormindo e... Foi a prima, porra. A prima. Ele é do interior, tem muitas dessas coisas lá. Não, né? Foi a jega. Ou foi a galinha também. A galinha. Que estouram, mano. Vitor também é outro precoce. Vitor, meu Deus, lascador gostoso. Ah, é? Miserável. Meu foi tarde também, não sei. Lascador aí, a cara dele. 14, eu acho, não sei, não lembro. 14 anos, velho? Caralho. Acho que foi tarde. Eu falei, porra, eu perdi com 17. Porra, meu, foi tarde, foi 14. Pedro aí, que estudava comigo, sabe? Eu só queria saber de jogar bola antes. Foi top center, porra. Infância era só jogar bola. Eu sei. Bola. Tem outra tá pergunta aqui. Agora é do Helbert. Ah, quero bom. Saber se há planejamento para o novo álbum, para este ou o próximo ano. Não. Se sim, o que influencia esse novo som? Um planejamento assim não tem, porque, até porque a gente tá passando uma transição bem complicada agora, porque Vitor tá de saída, ele vai pro Canadá, vai esse Faustino, que também participou mais cedo, vai entrar na banda, ele já é certo de estar no Canadá. Um planejamento concreto não há. A gente tá participando da incubadora sonora, a gente foi selecionado, e se tudo der certo... A gente conseguir passar todas as fases direitinho. Tem uma outra banda que vai estar também tentando. Então vai ser meio que uma disputa entre a gente e outra banda. Meio que quem sair melhor vai Como conseguir. Como é a Incubadora Sonora? Não conheço, não. A Incubadora Sonora é um projeto que pega as bandas do underground, uma no oficina, caso. É uma oficina, no caso. É uma oficina, é que promove. É aqui da Bahia mesmo? É aqui na Bahia. É aqui da Bahia. Que quem promove é Irmão Carlos. Uhum. Daí a gente foi selecionado junto com essa outra banda no território. Tô ligado. Aí você aprendeu o Irmão Carlos, agora lembrei. Isso. Irmão Carlos é responsável pela parte da gravação. Da gravação, etc. E se tudo der certo, a gente ganha 3 músicas. Nesse caso, a gente ganha 3 músicas, a gente faz um EPzinho com 3 músicas agora. Sobre a influência, eu, no começo da banda, tava escutando as raízes, meu, aquele negócio bem cruzão. Porra, sou muito fã do Led Zeppelin, sou muito fã do Grand Funk Railroad. Gosto pra caramba de Jimi Hendrix é um cara foda também. The Cream, porra, Beatles. Então era um negócio bem mais cru. Eu comecei a escutar umas coisas mais atuais aqui pra casa. Então, porra, bandas atuais que eu tô curtindo pra caramba agora é o Tame Impala. Porra, um som boa, do caralho. De outro planeta. Eu gosto do Alabama Shakes, que eu descobri Alabama recentemente. Shake, Alabama Shakes. Agora canta pra caralho. Nossa senhora, aquela mulher. É tanto que essa música agora eu fiz pensando no Alabama Shakes, né? Essa última que a gente tocou. Então, a ideia é essa, a gente quer misturar a nossa, no caso, a minha raiz, que é totalmente sessentista, eu gosto muito do rock dos anos 60, e eu quero misturar com essa influência moderna. Tem outra banda que eu sou muito fã brasileira aí, tem duas, né, que eu sou fã, assim, de, porra, carteirinha, uma que é da minha terra lá, o Cachorro Grande, e a outra... Você é gaúcho? Eu sou gaúcho. Ah, que maravilha, da onde eu também sou? Novo Hamburgo. Ah, um abraço pessoal de Novo Hamburgo. Eu não sei se meu avô tá assistindo agora, eu liguei pra ele mais cedo. Aí. Você é descendente de italiano ou alemão? Italiano e polonês. Ariel e polonês, Hitch. Que não, mistura. É Ariel Hitch Fietkowski. Hitch é italiano. Hitch é italiano.
Daí eu tenho essa influência muito grande do Cachorro Grande, tanto que Marcelo Groys, se você estiver assistindo, se você for assistir, cara, eu roubei muito lick seu, velho, de guitarra. Porra. Não me processe, por favor. Então, o Cachorro Grande, outra banda lá de São Paulo, o Terno, que é outra banda maravilhosa. Pô, os caras inovaram mesmo. Então, é isso, eu tô querendo misturar os dois. Eu acho que, modéstia à parte, eu acho que eu tô conseguindo bem. Que massa! Tem uma mensagem aqui do Rony. Rony? Ah, é meu pai, cara? É, ele fala assim, ó. Diga pra Ariel que o Robert Plunk andava no Largo de Santana e que é chato. E que chato é o caralho. Te amo, meu filho, Rony. Pai, Rony Plunk. É Robert Plunk, não, pô. O senhor falou que era o Jimmy Page, pô. E é porque ele... Eu também te amo, pai. Altas declarações aqui do Rock Baiano. Grande honra. Participação de Rony, pai de Ariel, fazendo aqui comentários e perguntas. E massa, velho. Obrigado mesmo pela participação. Vamos de música. Vamos tocar aqui, que o nosso tempo já tá acabando, galera. Tem mais 3 músicas, vamos, Sérgio. Vamos de... Ninguém me aguenta mais, é o que pediram aí mais cedo. Porra. Lembrando, hein, que quiser participar, vá no seu WhatsApp e mande perguntas pro 84169945. Ou pelo Twitter, pela hashtag VandexTV. Qualquer mensagem que contiver VandexTV, a gente vai ler e vai aparecer nessa janelinha aí embaixo. Massa. Vamos nessa. Billy Crow, ao vivo aqui na VandexTV. Vamos com o hit do EP. TV, grande honra aqui fazendo som com a Billy Crow. Quem quiser participar, mande perguntas agora
para o WhatsApp 8416-9945 ou pelo Twitter também, pela hashtag VandexTV. Qualquer mensagem que contiver VandexTV, a gente vai ler, vai ficar aí nessa janelinha aí embaixo. Tem mensagens aqui no Twitter nosso, que eu já estou conseguindo ver, que é da Brechó Discos. Ô, grande Brechó. Grande Brechó. Saudando, Brechó grande, Discos. Grande Wilson PDM. É, Wilson, gente boa. Nosso irmão aí também. Coração. Safira Coelho também mandou mensagens pelo Twitter. Uhul, muito bom! Valeu, Safira. Obrigado. Vamos ver aqui também no Zap Zap da Vandex TV. Bruno Riverman, Vandex, manda um abraço pros caras. O som tá massa. Eu acho que todo mundo, vai falar todo mundo da banda, velho. Riverman é a banda mais foda que tem no cenário atual. Cara, parabéns, velho. Eu de verdade sou muito fã da Riverman, velho. Vermes e Flores, aquela música é fantástico. Ninguém é tão doce, são puta que pariu. Tem uma banda que eu gosto aqui, é a Riverman, velho. E Bruno sabe disso. Bruno, você é um cara da porra também, velho. Fãzão. Atenção, que uma coisa muito boa aconteceu. O quê? Estamos chegando do outro lado do planeta Terra. Do outro lado? Recebemos uma mensagem agora do Canadá. É verdade. Porra, caramba. Tá falando aqui, ó. Sou tio do Vitor, do Canadá. Tô vendo aqui ao vivo com os amigos. E os canadenses curtiram muito o som da Billy Crow. Alexandre, internacional. Alexandre Matthews. Eu tô ligado. Acredite. O seu tio, como é o nome? É Alexander. Alexander? Mora no Canadá, é? É, ele mora lá. Há 9 anos já. Ah, rapaz, que massa. Então esse negócio dá certo, velho. O cara tá lá do outro lado do planeta Terra, tá ouvindo a gente aqui. Alexander! Alexander, você está aí no Canadá? Tá frio aí, meu filho? Nessa época acho que ainda não. Obrigado, tio, valeu por estar assistindo. Que bom que estão gostando. É, ele tá aqui, o Alexander já fez uma pergunta. Ele tá dizendo aqui: os canadenses perguntam qual a principal influência de cada um? Começa a dar uma ordem aqui, né? As minhas influências são mais do... Cola no microfone aí. As minhas são mais da parte do hard rock, punk também. Mas eu também gosto do mais clássico também, Jimi Hendrix e esses outros também. Mas acho que diria de influência realmente mais da década de 80 pra cá, não sei. Eu tenho quatro que eu considero principais dentro do... Quatro não, cinco que eu considero principais dentro da banda. Que é, primeiro de todos, é o Led Zeppelin, que, porra, mudou minha vida quando escutei. O The Doors, o Jimi Hendrix, os Beatles e o Cachorro Grande. São as minhas bandas mais... Que mais me influenciam a fazer o som mesmo. Agora a gente vai pra parte podre lá, o indie lá. Olá. A minha influência veio do indie rock. Algumas bandas que... Cola no microfone. Algumas bandas que me deram influências do som da bateria, como The Strokes, Tame Impala. E quando eu entrei na banda, eu tive que renovar um pouco, tirar mais o indie rock e acrescentar mais o estilo do Led Zeppelin, que eu tive a influência mais através de Ariel, que ele me mostrou mais as bandas e tal. Já conheci até o Led Zeppelin antes, mas não escutava tanto. Então o Ariel me aprofundou mais nesses estilos aí, e eu misturei com o indie, que deu o som da Billy Crow. Massa! Respondendo a pergunta do Alexander, do Canadá, meu amigo. Qual é a cidade que ele tá, o Alexander? É Montreal. Montreal mesmo. É. Que massa. Ele tá dizendo que é verão lá. Verãozão aqui, ele tá falando. Moçada, daqui diz um grande thanks, guys. And good luck. Valeu, Alexander. Thank you very much. Obrigado. And like our page on Facebook, please. Yeah, rock and roll, man. Vamos mais uma Canadian música. Canadian People Crazy Rock Forever, man. Mais uma música do EP agora. O nome dessa música é Velho Vinil. Eu acho que é a última do EP, né? É a última música do EP. Daí depois é a penúltima música do show. Então vamos lá. Estamos acabando, hein? Manda suas mensagens logo. Só tem mais duas músicas, essa e outra. Na verdade tem mais. Se rolar tem, mas a gente toca mais uma, que é bem curtinha. Só se a galera começar aí mandar Twitter
ou Zap Zap pedindo pros caras da banda ficarem nu aqui. Perguntem mais aí, cara. Pedem mais aí no WhatsApp, pedem mais no Twitter, que a gente vai tocar uma música que eu curto bastante. É uma bem curta, é uma sátira bem legal. Então vamos agitar esse Zap Zap. Tem um aí, minuto galera. E pouco a música. Pra te agradecer por tudo que você não fez. Já enterrei meu velho amor em um ato em cortês. Quero sair procurar o meu velho menino. Simplesmente abriu a porta, deu as costas e saiu. Desarrumou minhas prateleiras, me fez esse favor. Eu não peço que as arrume, eu digo isso em amor. Quero sair procurar o meu velho. Fazendo som aqui ao vivo com a Billy Crow e recebendo mensagens aqui do mundo todo, hein? Já tivemos mensagem do Canadá, de Salvador, do interior. É, tem uma mensagem aqui do Helbert Oliveira. Ele está dizendo aqui: quero saber se a Billy Crow não vai tomar vergonha na cara e mandar fazer novas cópias do CD, porra! Já mandamos. Está na mão do Brechó Disco aí. Aí, então em breve. Só aguardando aí. A galera vai poder comprar de novo.
o CD da Billy Crow, que foi edição esgotada em Salvador. Capa de acrílico a gente não tem mais condição de fazer. Daqui pro final do mês já saem as cópias. Daqui pro final do mês já tá tudo certo. Fala do final do mês, dia 19 agora, temos a matinê no Irish Pub, uma galera... Segundo festival. Dois festival, que é um festival bem bacana a galera que organizou. Você compra um ingresso e ganha o outro, você pode levar um acompanhante. É na matinê, começa 1h30 da tarde, são várias bandas legais também, iniciantes que nem a gente assim, Espúria, Marco 21, Dona Tita, Espúria Marco 21, Dona Tita, putz, tem uma que eu não tô lembrando, cara. Espúria Marco 21, Dona Tita, tem essa também, que tem Espúria Marco 21, Dona Tita, essa e a gente, me perdoe, a gente não tô conseguindo lembrar o nome de verdade, me perdoe mesmo. Não tem problema, e aí, já deu um recado. Dia 19, tocamos... No Irish, dia 23, o Warm Up Big Bands com a banda foda pra caramba lá de Feira de Santana, Calafrio. Que dia 23 lá no Taverna. Grande Cid. Grande Cid, Harta, Galtama, que nome, é pior que o meu. E dia 8 de agosto já, tocamos em Irecê. Dia 6 vai ter um show lá em Camaçari, muito bom também, que se for vocês eu iam também. Vou tocar teclado lá com a Drop Sedativos, fazer uma participação. Vai ser bala. Então, massa! Grande honra! Valeu mesmo! Última música agora, hein, galera? O nome da banda que eu esqueci é Inversa. Recebi informações aqui na Voz do Além. Inversa! Dia 18 agora, eu toco com a Macabeia. Isso, grande. Em Dias Dávila. A lendária Macabeia com Alisson PDM nos vocais e na guitarra. E grande Marco no baixo. Valeu. Yeah! Então vamos nessa aqui. Última música. Grande honra. Queria agradecer a participação de vocês aqui em Plutão, fazendo esse som de primeiríssima. Poderoso rock and roll baiano. Billy Crow. A última música, normalmente, de todos os nossos shows. Essa música é Viagem. Foi um sonho que eu tive. Perdão por não cantar tudo aquilo que gosto ou vou gostar. Infelizmente é natural acordar. Thank you.
sério. A verdade só em tese. Pessoal, grande honra! Até mais, pessoal! Valeu a participação de todos!